e agora inicia uma nova fase. Uma fase de redefinição da sua governança, de foco na sua missão acadêmica e de sua finalidade social. Estou muito certa de que esse momento de ressignificação da nossa CAF, que representa 14 instituições comunitárias de ensino superior, mais a nossa UDESC, associada a esse novo momento do Estado de Santa Catarina, produzirá aí grandes feitos. Temos o projeto da Universidade Gratuita, que é um projeto de desenvolvimento para o nosso Estado e que estamos muito imbuídos para que ele dê certo. Então, teremos 2 anos muito produtivos, eu não tenho dúvida. Continuaremos a colocar Santa Catarina em destaque nacional e a educação em Santa Catarina será um case de sucesso, eu não tenho a menor dúvida. Bom, é um momento especial, não só para mim como reitor e como profissional da área da educação, mas eu enxergo isso no olhar de todos os meus colegas reitores. É um momento diferente da CAF, é um momento em que as pessoas, os reitores estão imbuídos e cientes de que nós temos um canhão na nossa mão, nós podemos fazer uma grande diferença para o nosso Estado. Eu chego muito feliz ao final do mandato, encerro assim, muito contente e agradecido por tudo o que esses anos a CAF me proporcionou. Ela é reitora da UNESC e faz um grande trabalho, eu não tenho dúvida, substituindo o professor Simadon, que agora será secretário da Educação de Santa Catarina, ela vai fazer um grande trabalho. Vai fazer porque ela conhece a entidade, vai fazer com que a CAF fique mais forte, mais robusta ainda do que ela já é. Então, a Lu presidindo a CAF, a gente tem plena certeza e plena confiança de que virão bons anos para as nossas universidades comunitárias. A CAF hoje e a educação catarinense vive um momento de ouro e é muito feliz e sou muito grato por participar desse momento junto com todos.